Os teus olhos castanhos me fazem flutuar. Te vejo em meus sonhos mais reais. Não tenho pressa de acordar. Não estava nos meus planos me entregar assim a um bem. A cidade todo canto cheira a noite em que eu te vi chegar pela primeira vez. Te ver sorrir era casa de se entregar e dança livre feita onda no mar com os cantos de manhã. Te ver sorrir ela, casa de se entregar e dança livre feita onda no mar com os cantos de manhã. Tem boca doce, tem abraço que acalanta. Tens calma, tens tudo. E não há nada nesse mundo que me faça cantar mais do que a saudade quando você vai. Te ver sorrir ela, casa de se entregar e dança livre feita onda no mar com os cantos de manhã. Te ver sorrir ela, casa de se entregar e dança livre feita onda no mar com os cantos de manhã. Eu me chamo Daiane Roque, nome artístico Dai Roque. Sou natural de Cabedelo, sou uma mulher preta. Nesse momento estou vestindo uma calça preta, com uma blusa de regata preta, com um turbante de oncinha. Estou com brincos dourados também, algumas joias douradas. E estou com a guitarra agora no meu colo, uma guitarra verde, e com clarinete ao meu lado. Bom, a música ela chegou na minha vida de uma forma muito inesperada, mas foi uma coincidência muito boa. Eu tinha 8 anos de idade e o meu tio frequentava uma igreja evangélica e eu visitei essa igreja com ele uma vez. E me encantei pelo coral, pela banda, e dali em diante eu determinei na minha vida que eu teria que aprender algum instrumento, não importava qual fosse, né?
Só que só uns anos depois, com 14 anos, eu tive acesso, oportunidade de começar a estudar um instrumento mesmo, que foi através de um projeto social do Estado, chamado PRIMA, Programa de Inclusão Social através da Música e das Artes. O primeiro ano do projeto, por coincidência, foi em Cabedelo, que é a minha cidade natal, na frente da minha casa, então não tinha coincidência melhor do que essa. Quando eu vi o clarinete, eu me encantei, eu não consigo dizer exatamente o porquê, muitas pessoas me perguntam, mas o clarinete, ele me faz sentir que eu consigo transmitir tudo que eu preciso transmitir a partir dele. Foi aí que eu comecei a estudar clarinete e a ter contato com a música de orquestra, né, a música erudita. Até conhecer a nossa música brasileira, que me demorou tanto tempo para poder conhecer. Quando eu ingressei na UFPB, eu tive contato com música popular que eu não tinha contato antes. Até então, eu só tinha contato com a música da igreja e a música erudita. No meu segundo ano da UFPB, eu tentei uma bolsa de estudos nos Estados Unidos, na Universidade do Sul do Mississippi, e eu consegui essa bolsa. E fui para lá com $60 no bolso e muita coragem. Tinha um sonho. Eu não sabia falar inglês na época direito, então foi desafio de várias maneiras, né? Passei ali quase 3 anos nos Estados Unidos, né, onde eu tive contato com o jazz, que eu não conhecia antes, a música preta, que faz tão parte da minha história, né, de quem eu sou como mulher preta, mas estava tão distante de mim, e apreciar mais a música brasileira. Então, quando eu voltei para cá, para Paraíba, eu comecei a participar do grupo de orquestra popular da universidade, onde abriu muito mais ainda a minha cabeça. A partir dali, eu comecei a me aventurar, saindo um pouco da linha erudita para a parte popular, do jazz. Eu me aproximei muito da black music, tenho como referências artistas não só aqui brasileiros, como de fora também. E com essas referências eu consegui me sentir confortável em criar canções, né? Eu tenho uma música chamada Mess, essa eu misturo inglês e português, então ela tem uma boa mistura, assim, de tudo que eu tenho adquirido até então. I can be my own damn love, and I don't need your explanations. I can be my own new home, and I'm way better without you. Listen, every time you hear my heart gets broken, you make a mess and just don't care. I'd rather be alone than waiting for someone que não sabe o que quer. Maybe you should told me that you're broken, I would have cared, or maybe run away. Oh, you had to say this wasn't worth it, that I spent so much time on your mask. You should told me that you're broken, I would have cared, or maybe run away. Oh, you had to say this wasn't worth it, that I spent so much time on your fucking mess. That I spent so much time on your fucking mess. Fica comigo só mais um pouquinho, eu preciso beijar tua boca. Como consigo esquecer se lembro de você tirando? Gosto quando você fala baixinho no meu ouvido com a voz rouca. Gosto quando você puxa tão rápido. Oh, oh, vem, que hoje você é meu refém. Eu não devo minha vida a ninguém. O problema é que você me trata de um jeito que só você tem. De manhã eu quero te esquecer, de noite eu só quero te ter. Quando eu te vejo de longe, minhas pernas começam a estremecer. Você faz tão bem, me faz tanta falta, eu sou teu refém. Você faz tão bem, me faz tanta falta, eu sou teu refém. Você faz tão bem, me faz tanta falta. Maybe you should told me that you're broken, I would have cared, or maybe run away. Oh, you had to say this wasn't worth it, that I spent so much time on your mask. You should told me that you're broken, I would have cared, or maybe run away. Oh, you had to say this wasn't worth it, that I spent so much time on your fucking mess. Ooh, that I spent so much time on your fucking mess. Ooh. On your mess.
Queria poder te ver e falar o que eu sinto nessa madrugada, mas minha alma aperta quando você tá perto. Queria poder dizer o que eu pensei na noite passada. Eu carrego como referências principalmente mulheres pretas aqui do nosso Brasil, artistas renomadas, consagradas como Alcione, como Maria Bethânia, como Gal, como daqui da nossa terra também, artistas como Bichart em si, que são artistas pretas que trazem uma bandeira de luta por muito tempo, sabe? Só uma mulher preta sabe como é difícil sobreviver todos os dias. E ser artista, você se reconfirmar como artista, é uma tarefa bem difícil, né? Eu costumo pensar assim que a minha autoestima sempre foi muito baixa, na verdade, como artista, porque a gente não se sente merecedora de ocupar esses espaços. Ver artistas como a Lineker, que para mim é uma das minhas grandes influências, falar novamente da Bichart, porque é daqui da nossa terra, e ela com certeza é uma grande influência para mim. Essas mulheres, elas me deram força e me dão força para estar aqui, sabe? Fazer minha música, para dizer sim, você pode misturar todas as influências que você tem dentro de você, como o samba, o hip hop, como o rock, o jazz, e sendo com amor é válido demais a gente fazer essa mistura. Temos outros artistas paraibanos que são a chave mestra assim para a nossa música brasileira, como Chico César, né? Zé Ramalho. Temos artistas agora da nova era que estão chegando, como, né, o Filosofino, né, que esteve aqui também. Temos Daniel Ferreira, né, temos a Bichart, que eu possa fazer parte desse grupo de pessoas que estão levantando essa bandeira e carregando as influências desses artistas aqui na Paraíba. Dentro da música paraibana, nós somos privilegiados com muitos artistas renomados, né? E entre eles, né, como referência pessoal, tem a Cátia de França, que para mim ela foi uma divisora de águas na minha vida. Eu gosto muito de fazer voz e violão também. E a Cátia, ela ressignificou tudo isso para mim. Então eu trouxe uma música dela para homenagear mesmo, porque ela é incrível. A música que eu vou trazer da Cátia de França se chama Ponta dos Seixas. É uma música que ela fez com muito carinho para nossa cidade. Eu sou de Cabedelo, tenho muito apreço pela praia. Eu nasci ali na praia, correndo dentro do gramado ali do Forte de Santa Catarina. E ela tem músicas também que falam sobre a cidade de Cabedelo. Eu resolvi trazer essa da Ponta dos Seixas justamente porque ela fala da beleza linda da cidade, do mar brilhando, da areia, do mar, de tudo, toda a leveza que João Pessoa nos traz, assim, né? E que o mar está tão presente nisso. Me mirando no fundo dos teus olhos, vou trilhando o caminho que Deus me deu. Com balanço de uma rede no quintal, e o vento no rosto, nas palhas do coqueiral. Esse verde que chega a doer das águas de Tambaú. Se você me deixa, eu me arretiro. Não brigo contigo, bem longe irei chorar, morar na ponta dos Seixas. Na ponta dos Seixas. Na ponta dos Seixas. Na ponta dos Seixas. Com o amanhecer, a ponta do Cabo Branco, em
ouro se torna. Como eu posso esquecer suas areias em prata, o cheiro do mar, o peixe comprado na hora, o barulho das ondas, o riso da Dora lá atrás. Um dia eu vou voltar, um dia eu vou voltar, um dia eu vou voltar pra Ponta dos Seixas. Pra Ponta dos Seixas. Pensando no futuro, gostaria de primeiramente lançar o meu primeiro single, né, que eu venho trabalhando, e logo após dar início a, quem sabe, um disco. Tenho parcerias que irão acontecer agora, justamente com o Daniel Ferreira também, outros artistas que a gente tem conversado, e acredito que esse ano será um ano de muitos frutos, né? A gente já começou a plantar muita coisa agora, e eu venho trazendo esse trabalho que é o que eu gostaria de focar, que é esse formato mais R&B, uma música mais romântica, misturado com um beat, né? Juntamente com o Big Jazz, né? Que vem me acompanhando. Essa parceria tem sido incrível, tem aberto muitas janelas, assim, muitas portas para mim. E graças a ele a gente tá começando a realizar, né? Tudo isso que estava no papel antes. Essa próxima música que eu vou cantar, né? Ela é bem um resumo, assim, também, de tudo isso que eu venho juntando. Não só na letra, né? Uma letra romântica, uma letra que dói, que sofre, mas também melodicamente e nos instrumentos. Eu acrescentei a guitarra juntamente com o beat e o clarinete em alguns momentos. A próxima música se chama Coração de Papel. Eu tenho um carinho por essa música porque eu me inspirei em uma música que meu avô, ele gostava muito de escutar, que é a música do Sérgio Reis, chamada Coração de Papel, inclusive. Ela fala sobre um amor que ele precisa ser cuidado, sabe? Porque se não for cuidado, ele vai se desfazer, vai se despedaçar. E é um pedido de atenção, né? Se você me ama, se você quer me ter na sua vida. Então essa música ela fala bastante disso, mas essa inspiração vem dessa música que meu avô gostava tanto, né? Coração de Papel. Não diga que eu não te avisei, que o meu coração não era de papel. Você chegou e eu me entreguei, nadei nas tuas ondas. Você dizia me escutar, e o tempo foi passando e mostrando que nem tudo a gente conseguia controlar. Então não me prometa nada, que eu vou te ligar assim. Quando a saudade me mandar, você me deixa ir. Já que não soube me amar, teu cheiro tá aqui, doce e gruda feito mel no meu coração, que não é de papel. Eu vou te ligar assim. Quando a saudade me mandar, faz um favor pra mim. Não atendi o teu celular, você decidiu ir, mas o teu cheiro doce grudou feito mel no meu coração, que não é de papel.
Se você pensa que meu coração é de papel, não vá pensando, pois não é. Ele é igualzinho ao seu e sofre como eu. Por que fazer chorar assim a quem te ama? Se você pensa em fazer chorar a quem te quer, a quem só pensa em você, um dia sentirá que amar é bom demais. Não jogue ao léu o meu coração, que não é de papel. Eu sou o Dai Rock e esse é o programa Som da Pele.